Fala galera, mais um vídeo, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, começando mais um videozão aqui no canal. E hoje, galera, estamos aqui para ver a grande fogueira de caçador. Então já deixa o likezão e partiu a mais um vídeo aqui no canal. Fique com as imagens da fogueira aí. 3, 2, 1 e partiu a mais um vídeo aqui no canal. Vamos lá. Tocar um instrumento para igual esse homem aí. Esse é o professor dos professores. Daqui a pouquinho. 5, 4, 3, 2, 1.
E bom, galera, e nesse momento os foguetes acabaram e também a fogueira foi acesa. Então, galera, se vocês gostaram desse vídeo, deixe muito likezão e até os próximos vídeos que nós gravar aí no canal. Tá bom? Valeu, é nóis, e até os próximos vídeos que nós gravar aí. Fique com as imagens do final da festa.